Fala galerinha, aqui é o Max, mais um vídeo do canal para vocês. E antes de eu começar o novo conteúdo, é claro, eu quero agradecer a todos que acompanham aqui o canal, que deixam um like de incentivo e que também fazem um compartilhamento e recomendações a seus amigos. A você que não é inscrito, primeiramente seja muito bem-vindo ao canal, espero que goste do conteúdo e se inscreva, né? E é claro, ative o sininho de notificação para poder acompanhar as novidades do canal daqui para frente. Agradecimento em especial à Sunbelt do Brasil, na qual me forneceu este material da Genuine Innovations para poder fazer essa apresentação para vocês. Você deve estar se perguntando, Max, o que é isso aqui na sua mão? Isso daqui basicamente é o que nós chamamos de reparo de pneu de tubeless, né? Então, para quem tem o sistema tubeless na bike e aí furou e o selante não cobriu, usa-se esse produto aqui. Aqui pela fabricante eles chamam de, né, side of bacon, né, que seria um pedaço de bacon. Quem dera fosse bacon, né, para os amantes de bacon, mas não é bacon. Não é bacon, pessoal. Na verdade é só uma referência pelo desenho, né, que parece com bacon. Mas a ideia base é o reparo do pneu em provas, competições ou até mesmo no treino. Então você está pedalando, furou, o selante não cobriu. Opa, vou pegar o reparo tubeless, colocar na chave de fenda, fazer o fechamento e ativar o CO2, no caso que comumente é usado, e reinflou e volta para o pedal. Essa é a ideia. Esse kit aqui possui 20 borrachas para você poder fazer o reparo na sua bike. Isso é muito bom de ter na bike, no pedal, para quem usa tubeless, para justamente evitar a dor de cabeça do selante falhar, né? Ou ter um rasgo considerável aí que o selante não conseguiu cobrir. Esse produto eu vendo em caráter de encomenda para todo o território nacional, tá? O preço vai estar na descrição aqui do vídeo, né? E para você lojista, que caso queira dispor do produto na sua loja, eu vou deixar o contato da Sunbelt na descrição do vídeo também, para você poder conversar com a equipe e poder fazer as encomendas para o seu negócio. Gostou do vídeo? Comenta aqui embaixo, dá um feedback se não gostou também, é bem-vindo também, porque eu estou aqui para ajudar e também para aprender, né? Então, qualquer coisa, dá aquele salve aqui. É claro, o meu muito obrigado a você que assistiu ao vídeo. Max Bike SP, a sua bike shop na internet.